Tchau, tchau. Motor, ai meu Deus, socorro. Valentina, o que você tá fazendo, Valentina? Fala galera, tudo bom? Eu sou o Peste Renan. Estamos de volta com mais um episódio de Kerbal Space Program no nosso modo carreira hard. Estou aqui com o nosso AEPR Pardal V2, porque nós temos aqui uma missão bem simples de colocar um satélite na órbita polar de Kerbin. Como vocês sabem, as órbitas polares requerem mais delta V para a gente chegar até elas, e particularmente essa daqui é uma órbita muito alta. A gente tem aqui um apoácido de 3.251.000 metros, né? Ou 3.250 metros, quilômetros. Vocês entenderam. Vai ser bem difícil a gente chegar lá, e eu acho que com o nosso design aqui do Pardal V2, nós não vamos conseguir lá, até porque isso aqui é um foguete um pouco pesado para a gente chegar lá com combustível extra, né? Fora isso, nós temos ainda que trazer a Valentina de volta de Moon, que ela está em órbita de Moon, para quem não assistiu a nossa última Past Stream, dá uma olhadinha lá que está bem legal. E além disso, nós temos que construir aqui a nossa estação. Bom, no episódio de hoje eu acho que ainda não vai dar para a gente terminar a nossa estação, nós adicionamos um novo módulo lá na nossa parte, na nossa Past Stream, e colocamos também a Valentina em órbita de Moon, então agora vai ser a hora de trazê-la de volta. E aí, futuramente, em outros episódios, eu vou continuar a construção da nossa AEPR Jebediah Kerman, a nossa estação aqui de Kerbin. Certo? Então, pra gente começar aqui, eu vou criar um novo design pro Pardal, vai ser o nosso Pardal V3, e ele vai se tornar um foguete um pouquinho mais forte. Então, vamos acompanhar. Muito bem, então agora sem fazer nenhum tipo de cálculo, eu acho que a gente vai conseguir chegar pelo menos até o Polo Norte com esse foguete. Eu já não sei se eu vou conseguir orbitar, mas pelo menos chegar até lá a gente vai conseguir, né? Bom, a nossa órbita que nós temos que fazer é muito alta, é essa órbita azulzinha aqui. E o apoastro dela, na verdade, está para baixo, que é bem legal, aqui na direção do Polo Sul, né? Um pouquinho perto do Polo Sul. Para a gente subir, nós vamos precisar realmente de mais delta V, então por isso eu diminuí o nosso primeiro estágio, deixei ele um pouco mais leve e talvez assim a gente vai conseguir ter mais delta V final. O delta V é uma medida da mudança de velocidade que a gente consegue ter com a nave. Nós conseguimos isso retirando um pouco do peso ou então aumentando o combustível. Nem sempre aumentar o combustível resolve, é por isso que eu diminui um pouquinho o peso dele para ver se vai resolver, né? Bom. Vamos lá então, ativando o nosso SES, aceleração total, eu vou aqui na direção do norte. Primeiramente, vamos seguir aqui a nossa órbita. Uma peculiaridade aqui das nossas órbitas polares, como essa aqui tem um certo parâmetro aqui, e eu não me lembro qual o nome desse parâmetro, deixa eu ver se a gente consegue aqui. Eu acho que é a longitude do nó de ascensão. Ele está numa certa posição aqui do planeta, então as órbitas polares exigem que você lance o seu foguete na hora correta. E por enquanto a gente está aqui, desse lado aqui, o Pardal V3 está aguardando para lançar, né? Bom, vamos clicar duas vezes em Kerbin, agora a gente pode centralizar aqui o nossa visão no meio do planeta, né? E nós vemos que a nossa pequena navinha está ali. Vamos retirar as nossos outros filtros, né? Para a gente ver apenas o nosso pequeno AEPR Pardal. Bom, eu vou ter que esperar ele chegar até aqui em um dos pontos em que eu possa lançar, e aí você vai ter que observar a sua órbita, né? Bom, desse lado aqui, do lado leste, eu sou um pouquinho ruim com as direções, né? Mas do lado leste do planeta, na nossa visão, eu iria para o norte para a gente completar essa volta da órbita corretamente na mesma direção que ela está pedindo. E aqui no lado oeste eu teria que ir para o sul para a gente fazer essa órbita. Então é algo bem, bem bobo aí que você talvez já tenha percebido, mas é sempre melhor a gente lançar o foguete na hora correta e na posição correta do que corrigir toda essa manobra depois, porque isso exige muito delta V. Então chega de falar, vamos avançar o tempo. Que bom que eu coloquei ali. Eu acho que eu não coloquei as garrinhas. Eu estou gastando carga elétrica, né? Muito bem.
Bom, então antes da gente subir, ou antes de avançar o tempo, como eu não coloquei, eu não prendi o meu foguete com as garrinhas, eu acho que eu vou fazer isso, né? Não vamos colocar o foguete em modo de suspensão, não. Vamos lá colocar as garrinhas para poder alimentar a energia desse foguete. E agora sim, com os nossos realçadores de estabilidade, eles também vão providenciar energia para a gente poder alimentar o foguete aí. Eu posso clicar aqui em Kerbin e posicionar o nosso pequeno foguetinho aqui, o nosso pequeno satélite, no local correto de lançamento. Um pouquinho antes, galera. Parem um pouquinho antes, porque para subir para o norte é um pouquinho mais difícil do que fazer a órbita normal em volta do planeta, né? Bom, estamos aqui num lançamento bem à tardezinha, eu acho. Agora eu não sei nem para onde que é o leste e o oeste. A gente sempre vai pro leste, né? Leste é lá. Sol se põe no oeste, então o sol está se pondo. Olha aí, lembrei sozinho. Vocês nem precisaram me ajudar, né? Tá bom, então. Bom, nós vamos fazer um lançamento para o norte, né? Nós estamos aqui do lado leste do planeta. E por que eu falei para parar um pouquinho antes de chegar embaixo diretamente da nossa órbita? Porque nós vamos ter que corrigir um pouquinho o foguete para ele retirar um pouco da velocidade de rotação. Como vocês sabem, o planeta está sempre rodando para o lado leste, é a velocidade de rotação dele. Tanto que se eu colocar aqui como órbita, a gente vai ver que nós temos 175 metros por segundo de delta V adicionados. Olha só, tá se pondo mesmo o sol, que legal. Adicionados na nossa velocidade normal do foguete. Então, para eu alinhar o nosso foguete na direção do norte, eu vou ter que retirar esse 175 para a gente ir direitinho para o norte, né? Bom, então, vamos lançar o foguete assim que a sombra chegue nele, hein? Vamos lá, lançamento em... Eu acho que vai ser 5, 4, 3, 2, 1... Tem sombra aí? Tá quase chegando. Tá, lançamento atrasado um pouquinho, hold, estamos no hold agora. E... Bom, eu acho que vai demorar para a sombra chegar até no foguete, mas tá bom, a sombra chegou no realçador de estabilidade... Então é hora de lançar. Muito bem, nós vamos com o nosso pequeno foguetinho aqui na direção do norte. Eu não tenho ideia do porquê ele está rodando sozinho, mas tudo bem, tomara que ele continue voando. Bom, se eu mudar aqui rapidamente para a visão de órbita, vocês podem ver que o nosso prograde está lá na frente na direção do leste. Ele vai vir bem devagar aqui na direção do norte. Então, para a gente corrigir essa pequena divergência aí na velocidade, na posição dele também, né? Nosso vetor do prograde, nós vamos ter que acelerar e trazer ele aqui para a direção do oeste. Então nós vamos ter que fazer basicamente o que a gente quase não faz, né? Acelerar para o lado contrário. Tomara que eu não tenha perdido nada aqui no nosso pequeno estágio, né? E olha só, eu vou continuar acelerando aqui na direção do norte. Estamos indo na direção do N, que na verdade no jogo é a direção do normal do planeta. E coincidentemente aqui no planeta, o normal também significa o norte dele, né? Bom, eu vou tentar trazer bastante aqui. Esse foguete está bem difícil de controlar. Talvez se eu diminuísse um pouquinho a velocidade, a gente conseguisse melhor isso aí, né? E agora, vocês podem ver que o nosso prograde na direção da órbita está chegando perto do N. Mas eu estou tentando mudar a inclinação dele ainda, ativamente aqui, para trazer ele na direção do norte. E agora sim, parece que a gente está conseguindo alguma coisa diferente. Olha lá a nossa órbita. Crescendo demais, caramba, já acelerei muito já. Vamos cortar bastante a nossa velocidade, eu vou terminar a minha curva gravitacional, se é que dá para chamar isso aí de curva gravitacional, né? Olha só, nós conseguimos subir até que bem reto aqui para o norte, né? Então eu vou tentar manter o foguete desse jeito. Já estamos quase fora da atmosfera, estou a 50, 60 mil metros, eu posso até soltar o fairing agora, vai sair em pedaços, eu me esqueci de colocar o jeito correto lá, né? Mas tudo bem, vamos continuar acelerando aqui na direção do norte, terminando a nossa curva gravitacional. Eu acho que eu vou ter bem mais combustível agora do que a gente tinha com o Pardal V2, e ainda vai faltar o tanque de combustível do próprio satélite, né? Então vamos inclinar ele aqui para mais ou menos... não quero inclinar muito para não perder muito do nosso vetor de velocidade. E olha aí, o nosso apoastro vai crescendo cada vez mais, né? Bom, eu vou tentar subir ele até mais ou menos uns 300 mil metros e aí a gente corrige a nossa órbita para ver se eu vou conseguir fazer a órbita em volta do planeta, né?
Muito bem, eu já estendi algumas das antenas que a gente tem no nosso pequeno satélite. Estamos chegando aqui perto da nossa manobra. É uma manobra de 23 segundos, mas eu vou começar a acelerar um pouquinho antes, porque eu não tenho certeza se eu vou ter combustível suficiente para fazê-la, né? Então vamos dar uma olhada agora. Nosso foguete está aí gastando todo o seu combustível. E eu acho que até vai sobrar alguma coisinha para a gente utilizar, hein? Estamos fazendo uma órbita polar. Olha só que legal, hein? 12 segundos de aceleração. Vou diminuir um pouquinho mais para durar mais tempo essa queima. E aí a gente sobe para uma órbita de 300 por 450, mais ou menos. 427, né? Tudo bem, então. Pelo menos o nosso satélite vai estar em órbita. E olha só, galera. Eu nem parei de acelerar. Com esse combustível a gente chegou certinho na órbita que eu tinha feito. E chegou a hora da gente soltar o nosso primeiro estágio, que vai poluir um pouquinho mais a nossa órbita aí de Kerlin, né? Vamos lá, separação do satélite. Muito bem. E agora nós temos aqui mais duas antenas para estender. Eu deixei essa daqui para mostrar para vocês, né? Olha lá. Agora o nosso pequeno pardal V3 está em órbita. Está livre do seu foguete que trouxe ele até aqui. E nós podemos começar a nossa correção de órbita, porque nós temos que chegar até aquela altura imensa de órbita, né? Bom, um dos modos que a gente pode fazer para corrigir a nossa inclinação é procurar o ponto em que nós conseguimos fazer isso aqui, ó. Eu estou olhando pelo planeta Kerbin, e no ponto que a gente tem um encontro da nossa órbita com a órbita-alvo, é esse aqui. Geralmente você não consegue ver esse ponto nesse tipo de órbita, porque você não pode ver as suas modificações que você pode fazer aqui, ó. Por exemplo, se eu mudar a minha inclinação, eu não vou estar vendo a inclinação que eu vou estar modificando futuramente nessa órbita do contrato. Isso é um pouquinho mais difícil. Quando a gente está fazendo um rendezvous é um pouco mais fácil essa parte, né? Bom, então eu acho que, mais ou menos olhando aqui, a gente vai conseguir acertar a nossa inclinação, que basicamente é uma manobra de rendezvous também, porque eu tenho que entrar no mesmo plano de inclinação da órbita, da missão, e aí depois montar a nossa aceleração para chegar até a altura de órbita, né? Então, primeiramente, vamos ligar o nosso motor principal. Legal, ligou certinho. Vou dar uma pequena aceleradinha aqui. Vamos virar nosso pequeno satélite na direção correta. E, olha só, vou parar aqui. E vamos acelerar bem devagarzinho. Vai ser 9 segundos, o que indica que o nosso satélite tem bastante combustível para utilizar, né? As manobras de troca de plano de inclinação são as que mais gastam delta V, porque você está basicamente acelerando para uma direção que não é a ideal para você ganhar altitude, né? Quanto mais alto para você fazer essa manobra, menos delta V você também vai gastar, né? Vamos aqui na direção dessa manobrinha, vou dar um warp até a próxima manobra. E olha lá, nosso primeiro estágio vai ficar eternamente aí em órbita até a gente buscar ele depois, né? Mas vamos lá, nosso separador também. Vou acelerar bem devagarzinho. Parece que é bastante delta V, mas são 9 segundos, né? Então, vamos chegar mais perto da nossa manobra e eu vou acompanhar ela do nosso mapa orbital. Olha aí, opa, passei um pouquinho do tempo. Vamos lá, corrigindo. E aí eu posso ver aqui nosso nó descendente e... Opa, chegou em 0,0, a gente está certinho no local, né? Estamos no mesmo plano de inclinação. E aí resta apenas chegar até a altura de órbita. E a gente vai fazer isso criando uma manobra primeiramente no nosso periastro, que é onde a gente vai estar mais rápido. Então a nossa manobra, tecnicamente, gasta menos combustível para ser executada. Então eu vou lá acelerar o nosso apoastro até a altura de órbita, uma altura que chegue bem pertinho ali de onde a gente vai estar, né? E depois eu vou ter que corrigir isso aí no próprio apoastro para a gente terminar, né? Ali não vai ter como escapar, a gente tem que acelerar no apoastro para formar uma órbita circular. Mas parece que a nossa primeira manobra aqui vai gastar apenas 20 segundos de combustível, que é muito bom. E eu acho que a gente vai conseguir fazer essa missão aí muito bem, certo? Então vamos lá para a próxima aceleração. Opa, já chegamos então com 20 segundos aqui. É só a gente esperar ali para acelerar quando o nosso nó de queima estiver em 10 segundos, metade do tempo de queima, né? 2, 1, pronto, aceleração em curso. Olha só, por pouquinha coisa que eu mude aqui, ó, eu consigo mover o nosso nó de ascensão e de descida, né? Então quer dizer que a gente está exatamente em 0 graus em relação à órbita da manobra. Vamos chegar aqui bem pertinho
gastando um pouquinho menos de combustível, parei, opa, acelerei um pouquinho demais, mas não tem problema. E agora só falta a nossa manobra de circularização nessa nova órbita. Então, se eu conseguir acertar aqui o nosso ponto, é um pouquinho depois do apoastro. Muito bem. Vamos acelerar aqui o nosso periastro, ele vai entrar quase na mesma órbita, e aí nós vamos ter que fazer a nossa aceleração na direção radial. Eu posso evitar essa aceleração radial se eu colocar aqui o nosso ponto de aceleração quase que na área correta aqui para a gente fazer isso aí. Senão eu vou ter que gastar ΔV à toa, modificando, eu não sei qual é o termo desse parâmetro da órbita, mas eu vou ter que modificar a minha órbita acelerando no radial e gastando combustível à toa aí, só por ter acelerado na hora errada, né? Então, se eu tentar acelerar no apoastro, que é onde a gente está mais lento, eu vou ter que fazer duas manobras. E acelerando aqui um pouquinho fora, eu só vou ter que corrigir depois a minha altura de órbita, né? Então, vamos acelerar aqui um pouquinho a mais, ó. E aí a gente chega certinho ali. Vai faltar apenas uma coisinha e tal, mas está mais ou menos no local correto. 13 segundos de aceleração, o que é bem legal. A gente vai ter combustível para fazer isso aí, eu acho. Então vamos direto para a nossa aceleração final. Muito bem, estamos pertinho aqui da nossa aceleração final. Estamos bem alto sobre Kerbin. Eu não trouxe nenhum experimento científico, até porque não teria muita coisa para a gente fazer aqui, né? Se eu não me engano, essa altura de órbita é bem perto da altura geoestacionária de Kerbin. Só que como nós estamos numa órbita polar, não tem como eu ficar parado em cima de uma órbita polar, né? É impossível isso aí. Se a gente ficar parado numa órbita polar, significa que eu vou cair no planeta novamente, né? Bom, aqui eu posso utilizar o meu pequeno o Kerbinet da sonda, né, para dar uma olhadinha mais de perto no planeta. Por enquanto, não estamos chegando perto da nossa manobra, então eu posso ficar aqui enrolando um pouquinho. Na verdade, estou enrolando vocês que estão assistindo o vídeo, né? E, por falar nisso, muito obrigado por assistirem por tanto tempo no meu canal, né? Bom, vamos travar aqui a nossa manobra e continuamos agora com a nossa aceleração final para chegar na altura de órbita correta. E aí esse satélite vai ser mais um aí de comunicação, né? Vamos diminuir aqui a nossa aceleração, eu quero que essa daqui fique bem bonitinha, né? Olha lá o nosso periastro chegando na altura correta, vamos seguir o nó de manobra, galera. E aí... Uhul! Boa! Parece que nós chegamos dentro da tolerância, eu vou esperar um pouquinho para o jogo dar uma acertada aí. E se a gente estiver na tolerância, muito bem, conseguimos a nossa missão aqui de colocar um satélite numa órbita polar em volta de Kerbin. 51 mil e mais um pontinho de ciência. É bem pouquinho, mas tudo bem, né? Nosso Kerbinet, por enquanto, não está verificando nada, mas vamos acelerar essa órbita só para dar uma olhadinha. Vamos ver se eu consigo mudar a câmera para algo que mostre o planeta parado, né? Vamos ver o que vai acontecer. A gente está numa visão meio estranha, né? É geoestacionária, mas é um pouquinho estranho porque a gente passa pelos polos, né? Então, forma essa órbita esquisita aí. Uma órbita polar, uma curiosidade dela... a câmera fica meio esquisita assim, né? Uma curiosidade da órbita polar é que ela vai passar pelo planeta inteiro, porque a gente pode, basicamente, enxergar o planeta inteiro enquanto ele vai girando embaixo da gente, né? E agora sim, nós podemos parar de falar, nós conseguimos a nossa missão, e agora chegou a hora da nossa segunda parte. Vamos trazer a Valentina de volta para Kerbin, porque eu acho que ela está há muito tempo lá em Moon, e ela está com vontade de reencontrar os seus coleguinhas aqui no KSC, né? Valentina, onde você está? Fala pra gente. Aqui ela está no AEPR Flamingo. Vamos trocar para ele e dar uma olhadinha em como a Valentina está. Muito bem, Valentina Kerman está bem feliz aqui por estar participando dessa missão ainda, né? A gente tem que trazê-la de volta para terminar a missão. Parece que o nosso sinal está sendo bem repicado aqui para chegar até Kerbin. Olha só, pelo nosso Pardal V2, então ele está sendo bem útil. Mas parece que nós estamos perdendo um pouquinho. Nosso sinal está com 3%, está muito ruim aqui. Nós poderíamos ter mais alguns satélites aqui numa órbita um pouquinho mais próxima de Moon para a gente melhorar essa comunicação, né? Mas pelo menos dá para a gente utilizar essa que nós temos. Bom, para nós voltarmos para Kerbin não é basicamente apontar para Kerbin e acelerar, né? Nós temos que fazer uma manobra com a maior eficiência possível. Então eu vou acelerar aqui, ó, olha só, até um pouquinho fora da nossa esfera de influência de Moon.
E aí o que eu vou fazer? Eu vou mudar a nossa posição, deixa eu retirar aqui todos esses itens que apareceram, né? E a gente vai dar uma olhada no nosso periastro lá em Kerbin. Então, se eu movimentar aqui a nossa manobra, opa, não no radial, eu acabei clicando ali errado, né? Vamos criar novamente. Se eu movimentar essa manobra apenas no tempo, né, de saída aqui de Moon, nós podemos conseguir um periastro um pouco mais baixo do que o comum, porque a gente vai estar saindo na nossa maior eficiência aqui de Moon. Ó. Então aqui a gente está saindo com 2 milhões de metros, basicamente 2 mil quilômetros de distância. Eu tenho que chegar a 35 km de distância perto de Kerbin, mas isso aí vai exigir um pouquinho mais de aceleração e também um melhor planejamento aqui. Então, eu vou tentar achar o melhor ponto para a gente sair direto de Moon e daqui a pouco eu já volto. Muito bem, depois de arrumar bastante aqui a nossa manobrinha, agora eu vou conseguir um periastro lá em Kerbin de 36 km, o que é ideal para a gente fazer a reentrada, né? Bom, eu vou virar aqui a Valentina no nosso nó de manobra. A nossa manobra, olha só, apesar de ser feita com uma inclinação em Moon, a gente vai conseguir chegar mais ou menos no Equador aqui, um pouquinho mais para cima em Kerbin, né? A gente vai sair ali embaixo da órbita, olha só, bem ali na frente, né? Então vou fazer essa volta gigante até chegar em Kerbin. Bom, eu vou fazer essa manobra, quando a gente estiver na parte da reentrada, eu já volto. Muito bem, galera, estamos na hora da reentrada aqui. Eu vou tentar cortar um pouquinho da nossa velocidade, já que nós estamos aqui com um pouquinho de combustível. E vou preparar também para soltar esse estágio aqui, para a gente acabar não explodindo as nossas peças, né? Eu estou vendo que o motor está se tornando cada vez mais quente, isso aí está um pouquinho perigoso. E eu espero que nós possamos escapar disso aqui ilesos, né? Vamos tentar aguentar o máximo aqui que eu puder. Vamos lá, navinha. Diminui a sua velocidade gastando a sua aceleração. Bom, quando ficar um pouquinho mais perigoso, eu vou poder soltar essa parte aqui, virando para algum dos lados. Tchau, tchau, motor. Ai, meu Deus, socorro! Valentina, o que você está fazendo, Valentina? Vira, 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 vira. Meu Deus, caramba. Aguenta, aguenta, Valentina. Ai, meu coração agora. Caramba, tem que acontecer alguma coisa na minha série, né? Na minha série, o jogo resolve ficar doido. Olha só, parece que a nossa sonda explodiu e não a Valentina. Bom, eu prometo que eu não vou mais arriscar nenhum Kerbal a fazer essa desaceleração, né? Nós vamos soltar o estágio mesmo que não tenha mais combustível nele. Mesmo que tenha combustível. Vamos lá então, só aguardar agora a descida, tomara que ocorra tudo bem. Galera, uma das curiosidades que eu acabei de ver que eu... Já nem acredito que aconteceu isso aqui. Não sei o porquê, mas parece que o Kerbal atualizou para a versão 1.2.2, corrigiram alguns bugs e parece que nós perdemos os dados de ciência que nós tínhamos aqui na nossa pequena nave, né? Quando eu pousei, peguei alguns dados, coloquei na nave, eu não me lembro de ter transmitido eles, eu lembro apenas que eu coloquei na nave para trazer de volta, né? O jogo foi atualizado, nós perdemos os dados. Eu pude apenas trazer alguns que estavam no barômetro e termômetro, respectivamente. Bom, o que eu posso fazer, né? A gente vai ter que fazer outra viagem para lá. Pelo menos temos uma desculpa para voltar até Moon. E agora nós temos que arranjar uma desculpa para pousar isso aqui no mar e ninguém fica bravo, né? Então, daqui a pouco eu já volto com a Valentina, sã e salva, eu espero. E muito bem, os paraquedas se abrem aí a 1 quilômetro do oceano. E Valentina está pronta para retornar a Kerbin, são e salva. Bom, vamos dar uma olhadinha para ver se eu consigo retornar pelo menos algum pouquinho de ciência e se eu vou terminar uma das missões que a gente começou faz alguns episódios já. A gente tentou lançar a nossa sonda Águia que pousou em Moon, sonda Águia, a Águia pousou, e a gente conseguiu trazer ela para órbita. Por alguns erros de comunicação, a gente não conseguiu trazer ela de volta para Kerbin. Primeiramente por falta de paraquedas e segundamente por um erro de aceleração e falta de comunicação também. E agora essa daqui vai ser a primeira nave que voltou, que pousou em Moon e está voltando para Kerbin. Vamos ver se vai dar certo. 30 metros. E, Valentina, está tudo bem aí? Muito bem, olha só. Explore Moon. Nós conseguimos fazer essa missão aí. Muito bem, vamos dar uma olhadinha. Bem-vindo de volta de Moon. Vá até a parte de descontaminação para um debriefing completo. Debriefing é relatório, um relatório completo.
Legal, 5 pontos de ciência mais 1, 72 mil, olha só. Caramba, que cara, hein? 10 pontos de ciência nessa missão, que ótimo. Nós tomamos os nossos primeiros passos para explorar o mundo. Vamos continuar e ver onde isso nos levará. Legal, 10 mais 2 pontos, 12 pontos, caramba, muitos pontos, hein? E nós retornamos para casa de um voo que foi até a superfície de Moon, mais um ponto aí de ciência. E a Valentina também está feliz aí por estar na água, né? Vamos ver se eu posso fazer algum relatório. Eu acho que não, né? EVA também? Não. Beleza, vamos apenas entrar aqui e pegar esses pontos aí para ver quanto que a gente conseguiu. Muito bem, só esses pontos aqui do scan de temperatura que eu consegui trazer, né? E também o scan de pressão atmosférica, e juntamente aqui com trazer uma nave da órbita de Moon, da superfície de Moon, 18 pontos, caramba, que bastante. Conseguimos 32.4, fora aqueles pontos que a gente conseguiu ali pelos nossos objetivos, né? Então, no total nós temos agora 73 pontos, e a Valentina foi para o nível 1, porque ganhou experiência aí, 6 pontos de experiência, caramba, ótimo. Conseguimos completar mais algumas missões. E por enquanto nós vamos ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Vão acompanhando a série que tem muita coisa pra gente fazer ainda. Temos que terminar uma estação orbital e também colocar mais Kerbals aí na superfície de Moon. Quem sabe até construir uma estação em Moon, certinho? Então eu espero que vocês tenham gostado. Deixem o seu gostei que ajuda na divulgação da série e também do canal. Deixa um comentário aí embaixo para eu dar uma lida e a gente se vê no próximo episódio. Certinho? Falou, galera. Valeu!